Bom dia, pessoal. Bom dia. Deixa eu ver aqui se eu consegui voltar aqui. Vamos fixar meu comentário. Deixa eu ver se tá tudo certinho. Bom dia, pessoal. Como é que tá aí a imagem, o som, tá legal? Sejam bem-vindas, sejam bem-vindos. A iluminação também tá legal, porque assim, eu tava usando aquele ring light, sabe? E eu acho que fica muito forte a luz e acaba interferindo quando a gente usa alguma coisa branca. E eu acho isso super mega estranho, porque fica aquela coisa que você não consegue enxergar. Então, assim, eu dei uma encostada no meu ring light ali, ó, ring light. Para poder, né, fazer uma imagem diferenciada. E essa iluminação que eu tenho aqui, ela é bem forte. Então, eu acredito que eu não sei se está bom para vocês. Eu fiz um teste aqui antes e eu achei que tá legal. Para vocês tá bom? O som tá bom? Conta aí como é que tá esse som também, gente. Deixa eu entrar aqui no celular aqui da Mames, que é o meu a minha retaguarda. Vamos lá. Vamos ver aqui. Senão não vou conseguir ler os. Vamos lá. Não tô conseguindo entrar aqui. Vamos lá, vamos ver. Que aqui que a dona Tarsila fez aqui, vamos ver. Mas aqui, ó, tá bom o som? Deixa eu tentar aqui entrar. Encontrar. Vamos ver aqui, ó, entramos. Vamos procurar aqui, ó, Eliane. E aí, o som tá bom, gente? Adesivagem. Vamos lá. Aí, pronto. Já estamos ao vivo e a cores aqui. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Vamos lá. Vamos diminuir aqui o som, senão a gente não consegue. Vamos ver aqui. Pronto, já deixei sem o som. Vamos compartilhando aí, né, para vocês hoje aprenderem a fazer aí uma luminária bem legal. Desculpe aí esse início aí, mas tamo junto. Alessandra Campos, bom dia, Lê. Tudo bem, minha querida? Que bom que vocês estão chegando aí. Tarsila, a Mames, né, que eu tô aqui com o celular dela, então, né, vamos fazer uma graça aqui. Quem mais tá aqui, gente? Vai falando aí, de onde vocês estão falando? Dá um oizinho aí. Então, e aí hoje eu trouxe essa proposta, né, de mostrar para vocês que a gente consegue fazer luminária tanto usando uma bola, né, uma bexiga. Se bem que eu não gosto de fazer essa técnica com bexiga, porque eu já tive experiências aí com bexiga, eu não achei legal, porque a bexiga. Dependendo da bexiga, às vezes ela pode ser frágil, né? O látex, né, da bola, ela às vezes é frágil, porque você não sabe as marcas, né? Às vezes na sua cidade não tem uma marca top, ou você tem lá a bexiga guardada, e aí ela com o tempo ela acaba rompendo. Então, assim, às vezes dela passar a noite toda secando, ela acaba furando. E aí eu não acho legal trabalhar com bexiga, tá? Já tive aí várias experiências não muito legais, então eu recomendo a não trabalhar com bexiga. Por isso que eu vou para os substratos aí que a gente fala que é um substrato, mas que na realidade são os produtos que a gente vai usar aí para fazer a luminária. E eu acho legal a gente viajar nas ideias, sabe? Eu sou muito criativa assim nesse sentido. Eu acho muito legal quando eu vejo alguma coisa, eu fico pensando, nossa, acho que isso vai dar certo.
Nossa, eu acho que isso vai ser legal. Que nem ontem mesmo já veio uma ideia de fazer uma luminária quadrada. Então, ou seja, mais uma ideia que eu vou colocar em prática. É, mas não dos tutoriais que eu andei vendo sobre luminárias, né, feita com essa técnica de endurecer aí o barbante ou os fios. E aí eu fico viajando pensando o que que dá para ser feito, o que que dá para a gente pensar. E é isso que eu quero semear em vocês. Quando eu venho aqui nas minhas lives. E depois essa live vai ficar salva lá no meu canal do YouTube. Se inscrevam lá. Meu canal do YouTube é Artesanato com Eli Tanelli. É, se inscrevam lá, porque assim, eu tô terminando de ajeitar meu ateliê, que é lá em cima, porque aqui embaixo tem muito barulho. Eu não gosto, acho que é legal um lugar mais reservadinho. E aí, assim que eu terminar, eu vou começar a gerar muito conteúdo pro meu canal, né? Porque live é legal? É legal, porque às vezes as pessoas conseguem acompanhar, tal, apesar de que elas assistem depois. Mas eu acho que quando a gente faz vídeos, eu acho que a gente consegue passar muito mais, às vezes, conteúdo, porque a gente não se dispersa, porque a gente quer ler, a gente quer saber quem tá na live, né? E a gente acaba perdendo um pouco o foco, né? Acaba sendo uma coisa mais de interação live do que, na realidade, fazer só o passo a passo ali, entendeu? Então, se inscrevam lá no meu canal, é Artesanato com Eli Tanelli. Vai lá, aciona o sininho, porque aí toda vez que gerar um vídeo novo lá, vocês vão estar assistindo. E eu tô com muito material de algumas empresas aqui. Eu tô com muito passo a passo já prontinho, só para gravar. Só tô eu mesmo esperando finalizar aí essa parte da internet. E quando ficar pronto, gente, vocês se preparem, porque eu vou fazer muita coisa legal, tá? Então não se esqueçam, vão lá e se inscrevam no meu canal, tá? A Alessandra tá aí, já compartilhei com as amigas, isso mesmo, chama as amigas aí e a gente vai conseguir. Alê, você é de Guaratinguetá? Nossa, meu marido trabalhou muitos anos na BASF, foram 35 anos de BASF, então ele foi muito para Guará, a gente fala para Guará, né? E eu também fui muito para Aparecida, muito. Tenho aí 16 anos de carreira aí na TV. E você imagina quantos programas eu já participei na TV Aparecida. E, inclusive, dia 26 do 4, se não acontecer nada de lockdown, eu estarei ao vivo no programa Faça Você Mesmo, com uma matéria muito linda de Dia das Mães, tá? Dia 26 do 4, a partir das 13h30, TV Aparecida. Vou estar lá ao vivo com o Rogerinho. Tá bom, pessoal? Bom, vamos lá. Quem mais que tá aqui? Dá um oizinho aí. Mas é isso, ó. Já tem aí uns 10 minutinhos e eu queria começar a fazer aí a nossa técnica, né? Vamos lá? Pra gente não ficar perdendo muito tempo? Vamos lá. Ó. Eu até trouxe isso aqui, ó, para mostrar para vocês, ó. Essa ideia é um pendente, ó. É um pendente, vou mostrar para vocês, ó, tá vendo? É um pendente. Esse pendente aqui você coloca lá no teto, né? Tem aqui o um negocinho para você prender, né? Você vai conseguir prender ele lá no alto. E esse aqui, ó, é a ideia que eu trouxe para vocês, ó. Deixa eu até mostrar aqui em cima como que ele fi eu fixei, ó. Com o próprio sisal que eu fiz, eu consegui fixar esse pendente aqui, ó. E eu fiz ele redondinho. E o legal é que você consegue fazer, tipo, três redondinhos assim, ó, juntos, né? A única coisa é que lá em cima, no teto, vocês vão ter que unir os três, né? Passar por dentro aqui, ó, dessa base. E colocar lá em cima e colocar os três fios ligados. Aí essa parte é elétrica. Com certeza o seu eletricista, ou maridão, ou namoradão, ou namorido vai te ajudar. Ou um primo, né? Não precisa ser necessariamente. Eles vão te ajudar aí. Mas olha só que legal. E aí, pensando nisso, ó, eu colei as minhas rendas. Se vocês perceberem, ó, como as minhas rendas, ela tem essa pegada, né? Do crochê. Eu acho que ficou muito charmoso. E aqui eu fiz o pendente branco para combinar com a renda branca. Mas você também pode fazer ele, ó, né, numa outra versão.
Essa que nós vamos fazer hoje, tá? Vocês podem fazer uma outra versão, ó, com ele preto, ó. Eu só não coloquei a renda preto aqui, ó, porque esse aqui já tava pronto, ó. Esse aqui foi um protótipo que eu fiz, ó. Esse aqui eu usei sisal nesse redondinho e nesse globinho aqui eu usei, ó, barbante. Se vocês observarem aí, ó, é barbante. Eu fiz com dois fios de barbante, um preto e um cru, na cor cru. Mas aí você pode brincar com a cor que você quiser. E o pendente, ó, eu fiz ele em preto. Tá vendo que legal? Cuca, bom dia, Cuca. Ó, Cristiane Basso, bom dia também. Ó, inclusive, há umas 2 semanas ou 3 atrás, eu fiz uma toquinha de coelho com essa técnica da bola. Então, se vocês entrarem lá no Facebook, não sei se já tá no YouTube da Gliarte, mas se vocês entrarem lá no Facebook da Gliarte, vocês verão lá que tem um passo a passo ensinando a fazer uma toquinha de coelho. Muito fofa, gente, ficou uma graça. Então, lá eu tô ensinando como é que faz com a bola. Mas futuramente eu vou voltar a fazer esse aqui do globinho, porque tem muitas dicas legais para vocês aprenderem. Não dá para ensinar hoje tudo de uma vez. Então, para não ficar muita mistureba, senão a pessoa acaba esquecendo, eu vou ensinando para vocês uma por vez, tá? Então, olha, essa daqui ficou bem legal. Então, aqui eu fiz na versão do pendente branco e aqui eu fiz na versão do pendente preto, ó, né? E o mais legal é que tanto essa do globo quanto esse aqui do cilindro, ó, as duas, você pode também fazer como base não, como cúpula de abajur. Então, assim, vocês podem irem viajando nas ideias que eu vou passando para vocês aqui. Então, essa daqui, futuramente, eu vou fazer novamente ela, como faz, e eu vou explicar para vocês, tá? Então, fiquem de olho. Por isso, a necessidade de vocês se inscreverem lá no meu canal, de novo, no canal do YouTube, Artesanato com Eli Tanelli. Eu vou ensinar vocês a fazerem, ó, um suplá maravilhento. Também usando esse produto que é da Gliarte, eu vou mostrar para vocês. Bom, vamos lá. Oi, Rosa. Tudo bem, meu amor? Zane Andrade, parabéns, Zane. Hoje é aniversário da Zane, gente. Vamos desejar feliz aniversário para ela. Uma menina muito fofa, muito verdadeira. Lá da Bahia. Um beijo, Zane. Cadê a Cris? Que eu não consigo lembrar de vocês sem a Cris. Parabéns, viu, meu amor? Que Deus te abençoe. A Sandra Aparecida, tudo bem, meu amor? Bom dia. A Aline, oi, Aline, tudo bem? Bom, eu vou abaixar aqui para mostrar para vocês, então, o que que a gente vai fazer, tá? Como vocês podem ver, tem muitas ideias aqui em cima, ó, mostrando aí as minhas técnicas, ó. Das minhas rendas, olha só que legal, ó. Esse aqui, ó, é a técnica da rendinha. Essa daqui, vocês estão vendo aqui do ladinho, ó, é tudo filtro dos sonhos. Olha que lindo, gente. Tudo feito com a minha tinta renda. Legal, né? Ah, olha, dá pra colar o filtro do sonho aí na sua luminária. Bom, eu vou abaixar aqui para vocês verem melhor. Bom, vamos lá. Então, esse daqui é o que a gente vai fazer hoje. Né, ó, vou deixar ele aqui até do ladinho para vocês visualizarem melhor. Ó, ficou muito mega show. Vou colocar ele aqui. Todo o material tá à venda no meu site, inclusive os pendentes, gente. Não tem muitos. Depois eu vou falar um pouco aí do pessoal da Paco, minha parceira. Pessoal aí da Gliarte, também parceirão. Vou colocar aqui do lado. Eu vou mostrar para vocês. Bom. Então, lembrando que vocês conseguem fazer usando uma bola, né? Que essa daqui eu quero ensinar vocês depois, ó. Vocês conseguem fazer essa mesma técnica usando uma bola, né? Que eu ensinei lá na Gliarte, mas que depois a gente vai aprender a fazer aqui também. Como vocês também conseguem fazer, ó, usando, ó, nada mais do que, ó, aqueles cones, aqueles rolinhos. Da sua fita adesiva, né? Do seu durex, ó. Tá vendo?
Aí, o que que eu faço? Eu pego ele aqui, ó. Ó, vou pegar esse menorzinho aqui pra ele ficar do mesmo tamanho, não, um pouquinho menor, ó. São vários tamanhos que você vai conseguindo fazer, ó. Aqui tem três, tá vendo, ó? Um, dois e três, ó. Que é isso que eu falei que dá pra fazer nos pendentes lá de juntar os três, ó. Então, o que que eu faço? Eu pego aqui, ó, eu junto, pego os cones aqui, ó, que na realidade não é o cone, né, ó. Eu uno eles, ó. É, esse é o princípio de tudo, ó. Então eu vou pegar Cleia Winter. Bom dia, Cleia. Cristiano Basso. Tudo bem, querida? Vai, ó, vamos fazer o seguinte, gente. Vai compartilhando. Seja bem-vinda, Cris. Ó, eu vou unir então, não jogue mais fora, ó. É esse aqui, tá vendo? Eu tô unindo e eu vou juntando até fazer um cone comprido, ó. Vou juntando. Né? Vou fazendo ele aqui em vários, ó. Eu já trouxe um pronto, ó. Então, o início de tudo é isso. Então, não jogue mais fora isso aqui. Guarda, porque isso é legal que ele serve de apoio para vocês e na realidade ele vai servir como o seu molde para você fazer a sua luminária, tá? Cuca, reciclagem inteligente. Ai, obrigada, Cuca. Verdade, Cuca. Você sempre fala isso, que eu sou muito criativa. Então, ó, não jogue mais fora, tá? Ó, vamos criar, gente. Bom, feito isso, eu vou forrar com o meu saquinho. Esse saquinho que eu uso, gente, ó, é aquele saquinho, sabe aqueles de. Mas poderia também ser uma sacolinha de supermercado, né? É que eu tenho lá na gaveta e eu peguei. Então, ó, eu vou usar esse saquinho, aqueles, ó, é aquele saquinho de. Ops, caiu aqui meu negócio. É aquele saquinho de congelados, ó. Tá vendo, ó? De congelado. Olha, gente, isso aqui é o tamanho da bola do lustre que eu quero fazer. É que pra fazer esse lustre enorme, enorme desse jeito, eu tenho que pegar pelo menos uns quatro potes. De. Olha, gente, não vai ter jeito, eu vou ter que levantar pra pegar, que ele caiu o meu cone. Não tem problema, eu tô aqui, tá? Ó. Então, eu juntei novamente, ó. Eu juntei aqui, ó, com durex. Fui juntando os cones. Vou até tirar eles daqui de cima de mim agora, porque senão vai cair de novo em cima, ó. Então, eu vou colocar aqui, ó. Vou vestir aqui, ó, o meu cone. Meu cone não, o meu molde aqui, ó. E eu vou prender ele aqui dentro, por quê? Se ele ficar solto, ele vai começar a sair. Então, ó, eu vou prendê-lo aqui, ó. Ó, tô prendendo ele aqui. Nisair, bom dia. Nisair Rezende, bom dia. Gente, de onde vocês estão falando? Manda aí, fala aí pra mim, ó. E ainda eu vou prender ele aqui, tá vendo, ó? Pra ele não ficar dançando, ó. Eu quero deixar ele. Não muito justo também, viu, gente? Não aperta demais, não, porque depois você não consegue tirar ele. Ó, então eu encapei aqui, ó, o meu cone, né? E eu vou usar agora. Vou pegar um saco plástico aqui pra não ter onde sujar. Eu vou tirar minha jutinha daqui. Vou cobrir aqui, ó. Só pra não sujar, vou colocar esse plástico. Porque o produto acaba ficando mesmo, é natural, tá, gente? Deixa eu ir tirando de cima de mim as coisas, porque eu vou pondo, vou pondo, vou pondo, e aí quando eu vejo já tô cheio de coisa que eu não consigo nem me mexer. Bom, ó, eu vou até deixar ele aqui do meu lado, ó, pra vocês irem vendo que belezinha que ele ficou, ó. Esse aqui é meu. Eu quero deixar ele aqui pra vocês irem vendo, ó. Né? Bom. Feito isso, eu vou pegar aqui uma bandejinha. Isso aqui, gente, eu paguei R$ 14, ó. Tá até o preço aqui, ó, pra vocês verem, ó. R$ 14,90. R$ 15, ó. É uma juta, é um fio de sisal, ó. Esse aqui, ele é mais grossinho que eu comprei. Esse aqui é um pouco mais fininho, mas são fios de sisal que você pode comprar, que a gente gasta bem pouquinho. Depois eu vou contar pra vocês o preço.
que eu fiquei sabendo que custa um lustre desses daqui, tá? Bom, feito isso, ó, eu vou pegar a minha goma endurecedora, mandar um beijo bem grande lá pro pessoal da Gliarte. Esse aqui é o novo rótulo. Olha que lindo, gente. Ó, é a goma endurecedora. Esse pote aqui, ele tem 250 gramas, mas a gente tem outros potes lá maiores. Esse aqui é o de 500 gramas, ó. São esses dois tamanhos. Esse aqui ainda é o rótulo antigo. E também tenho a venda lá no meu site, tá, gente? Ó, tenho poucas unidades, porque eu fiz uma matéria da toquinha do coelho. Eu vendi muito, porque é muito fácil de fazer. É, um pote desse, eu fiz. Deixa eu contar, gente. Eu fiz um, dois, três, quatro. Eu fiz quatro, a bola, e ainda eu fiz três desse, cilindro aqui, ó. Três. Então, assim, só pra vocês verem quanto ele rende. Um desse pequeno de 250 gramas, tá? Bom, deixa eu colocar aqui mais um boladinho. Então, eu tô usando esse fio aqui, ó. Aí eu vou pegar uma bandejinha de isopor. Ó, vou pegar uma bandejinha de isopor. Vou colocar aqui, ó, a goma endurecedora. Deixa eu só ver. Você vai ensinar a renda? Vou, meu amor. No final, quando a gente terminar de fazer a luminária, a gente vai para rendinha. Fica aí que eu vou ensinar vocês a fazerem a renda. Ó, eu vou colocar um pouquinho aqui, ó. Não vou colocar muito, ó. Ó, vou colocar só um pouquinho. Eu costumo usar essas bandejinhas de isopor, tá? Até deixei aqui uma. Deixa eu tirar daqui, deixar aberto, porque depois a minha mão vai ficar toda melequenta, mas não tem problema, porque o produto é a base d'água. Então, até criança pode brincar com ela, tá? Brincar que eu falo, porque quando eu falo de criança, eu falo que fazer artesanato com criança é uma brincadeira. Vamos lá, mandar só os beijinhos aqui. Nisaí, a Rosa, a Bispa Luzinete. Oi, meu amor, tudo bem? Ela fala de Extrema, Minas Gerais. A Bispa Luzinete, a Zilda Carvalho. É isso mesmo. Então, ó, pra quem não pegou o início, eu tô usando esses cones de. Cones não, esses cilindros aqui da própria fita Durex, ó, que a gente usa. Eu uso muito para embalar meus pedidos que vão pro correio. E elas vão acabando e eu vou guardando isso. Aí depois eu vou juntar todos eles, vou fazer um cilindro grande. Aí eu posso fazer ele do tamanho que eu quiser, tá? Então é só vocês unirem aí. Aí vocês vão forrar com um saquinho. Não é para passar o plástico filme nesse caso. Eu preciso deixar ele soltinho, porque depois isso aqui fica mais fácil de você tirar, né? E eu vou pegar agora aqui o meu fio, ó, de sisal. Pegar aqui o meu fio de sisal, ó. E eu vou, ó, pegar um pouco dele e vou colocar ele aqui. Eu não coloco muito porque ele pode nosar. E aí fica mais difícil de você tirar. E eu vou já colocando, ó, ele aqui dentro da bandejinha. Então eu coloquei pouco produto e também esqueci de tirar meu anel. Vamos lá tirar o anel. Que já de dourado ele já ficou prata, de tanto que eu lavo ele. Ó, tá vendo o que eu tô fazendo? Ó, eu tô mesmo umedecendo ele, só que eu não estou colocando ele em excesso. Por quê? Porque isso aqui é produto que depois vai ficar em excesso lá na minha bola, no meu fio. Então, o excesso, ele acaba deixando muitas marcas. Então, o que que eu faço? Ó, com a minha mão, ó, com o meu dedo, eu já vou tirando o excesso do produto. Aí, eu venho aqui, ó, vou colocar ele, ó. E já vou. Ó, com a minha mão, já vou tirando o excesso dele. Deixa eu virar aqui para ficar melhor para vocês visualizarem, ó. Ó. Vendo, ó. Eu vou fazer assim. Ó, estão vendo que vai ficando todo o excesso aqui, ó? E o fio, ó, deixa eu aproximar. Ele não vai ficando tão cheio de produto. Primeiro que é custo-benefício, né, gente? Eu não vou encharcar ele, porque eu vou acabar perdendo todo o meu produto depois, que vai ficar tudo ali, vai ficar feio. E também, ó, ele vai ficar. Você vai ganhar muito mais, porque você vai aproveitar muito mais o produto, ó.
Então eu tiro o excesso com a minha mão já, ó. Então o excesso fica na mão, ó. Aí eu venho aqui, ó, vou fazendo isso, né, nele todo, ó. Fazendo nele todo, porém, ó, deixa ele esticadinho aqui, ó, esticadinho aqui, porque eu quero que ele fique sempre retinho. Porém, eu também passo ele aqui em cima, ó, porque lembra que eu mostrei para vocês no início que eu coloquei aqui ele, que vou puxar, tá vendo, ó, onde fica assim, vocês já puxem ele. Eu coloquei ele aqui assim, ó. Onde eu prendi aqui em cima, ó. Porque você não precisa colocar uma travessa. Você vai fazer a travessa com o próprio fio, ó. Então, eu vou subindo aqui, ó. E vou tirando o excesso. E vou passar ele aqui em cima. Ó, já acabou, ó. O meu fio que tava aqui, tá vendo, ó? Então, eu venho aqui, ó. E vou colocar mais um pouquinho, ó. Ó. Eu vou tirando, ó, aos poucos. Eu não faço tudo de uma vez, ó. Nossa, hoje vai ser difícil passar a mão aqui no celular. Vamos lá, sou Hélida Santos de Dourados. Nossa, eu mandei um pedido para Dourados esses dias. Acho que foi semana passada, Hélia. Sueli Caetano, é aqui de São Paulo, capital, ó. Então eu meio que umedeço ele, tá vendo, ó? Porque o produto ele já vem pronto para você trabalhar. Não é para misturar com água. Quando você mistura esse produto, que é a goma endurecedora da Gliart, ele já vem prontinho para você trabalhar. Ele foi mensurado para ter o endurecimento correto. Então, se você misturar água, ele não vai acontecer o endurecimento legal, tá? Então, eu já tô cruzando ali em cima. E para me dar sustentação, eu também cruzo de vez em quando aqui embaixo. Tá, ó, de novo, acabou tanto o produto quanto o fio. Vocês estão vendo que não é tão difícil de trabalhar com isso? Tem gente que fala, ah, faz uma sujeirada, faz nada, gente. Olha aqui, ó. Eu sou prova disso que não faz sujeira nada, ó. A sujeira que faz é nas mãos. E eu detesto usar luva. Então, como o produto é à base d'água, para mim, minha filha, tá uma delícia trabalhar com isso, gente. É uma delícia porque você relaxa, ó. É como se eu estivesse fazendo ali, ó, uma bolachinha, uma massinha, né? Ó. Olha, eu tô fazendo isso, ó, para poder a mão ficar limpa. Ó, de novo, então, eu vou tirar o excesso com a minha mão e já vou, ó, circulando, porque depois a gente consegue tirar, ó. Eu tô cruzando aqui, ó. Vocês estão conseguindo ver direitinho? Ou vocês querem que eu afaste mais aqui, ó? Ó, eu tô dando uma cruzada aqui assim, ó. E agora eu venho aqui de novo, ó. Ó, acho que vai dar para ver melhor agora, ó, que o produto todo não foi para a luminária. O produto ficou aqui na minha mão, ó. A mesma coisa agora, já acabou o fio, eu venho aqui, ó, e ponho de novo. Ops. Eu venho aqui e ponho de novo ele aqui, ó. Mais um pouquinho, ó. Ó. E não tem problema que tá pegando no fio, porque eu vou usar todo, tá? Tem problema nenhum, nenhum. Ó. Agora, quem não vai usar todo, já tira o tanto que você quer, ó. Então, eu tô passando ele aqui, ó. Olha que fácil que é, hein, gente? Então, aí, por que que eu resolvi fazer isso? Eu passei recentemente aí numa loja de lustre, quando tava ainda aberta, porque queimou aqui minha luminária, né, aqui do meu ateliê, que eu falei para vocês que eu tava mexendo, e aí eu tive que comprar outra, né? Aquelas de LED. Eu cheguei lá nessa loja de lustre e eu vi esse redondinho da bola. E eu achei fofo, porque assim, ele era um tamanho pequeno, que nem esse que a gente fez. Tinha vários tamanhos, tinha três, quatro tamanhos diferentes, mas não tinha desse cilindro aqui, desse circular, ó. Né? E aí, eu vi e fui perguntar o preço.
Gente, quando eu soube que tava na etiqueta, que eu não conseguia enxergar, porque tava lá no alto, né? Quando eu consegui ver que o moço desceu lá para eu ver quanto que tava custando, que ele desceu, gente, eu caí de costa. Era R$ 250. Vocês têm noção que um lustre desse, tudo bem que tava prontíssimo ali, ó, mas custar R$ 250? Não, gente, foi muito. Eu assim achei, fiquei horrorizada. Ó, essa parte eu quero ensinar vocês, ó, que já é do acabamento, ó. Lá nos finalzinho, eu venho aqui assim, ó, e faço tanto ele aqui na parte de baixo, ó, e já vou deixando ele bem retinho, porque eu tenho que aproveitar aqui, ó, que ele já tá retinho. Quanto eu vou dar uma subidinha nele aqui, ó. Acabou aqui, vamos colocar mais um pouquinho de produto, ó. Então, lembrando que o produto que eu tô usando é a goma endurecedora da Gliart. Ela já vem preparadinha para você trabalhar, ó. Deixa eu tirar aqui o excesso e vou tirar ela aqui, ó. Ó, eu tô sujando o meu fio aqui, ó, porque eu vou usar tudo isso, tá? Não vou usar agora nesse, mas eu vou usar depois para terminar de fazer um outro que eu tô fazendo, ó. Eu vou subir, vou fazer a mesma coisa na parte de cima aqui, assim, ó. Então, aqui onde vai ficar, né, que eu vou encaixar aqui, ó, aquela parte do meu pendente, ó, que eu vou encaixar aqui. Depois dá para cortar, não tem problema nenhum. E eu já vou aproveitar, ó, e já vou fazer aqui, ó, a minha parte do acabamento, ó. Aí eu já vou subindo aqui assim, ó. Já vou fazendo a parte do acabamento aqui também, pra ficar bonitinho, né, gente? Ó. Então, vocês estão vendo que conforme eu vou passando minha mão, ó, ela mesmo já vai, com o excesso que fica na minha mão, ela mesmo já vai, ó, umedecendo o meu fio, ó. Jandira, Helenice Moura, bom dia, queridas. Vocês estão compartilhando aí, ó, porque mesmo depois. Quem não conseguiu assistir, não tem problema. Vocês vão poder assistir lá no meu canal, é Artesanato com Eli Tanelli. Eu já falei que tá com muito vídeo. Eu já tô com muitos vídeos já prontinhos para lançar lá no canal, né? Porque a gente na live, a gente fica interagindo e a gente acaba dispersando às vezes aquela dica que você precisa dar. E quando você faz uma gravação, um videozinho, você faz com mais foco, né? Não que aqui a gente não tenha, mas lá a gente acaba não dispersando tanto. E outra coisa legal é que os meus vídeos, eles não vão ter muito, não serão longos. Eles são mais curtos, porque como eu venho de TV, né? Que nem eu já falei, tô cansada de falar, são 16 anos aí de TV, eu já trago os passos adiantadinhos para vocês. Então, são vídeos mais curtos, ó. E vou vir aqui, vou pegar uma tesourinha, depois eu limpo minha tesourinha, ó. Já vou cortar ele aqui, ó. Depois eu vou terminar de usar, ó. Aí eu venho aqui, ó, e dou o acabamento do fiozinho, ó. Até coloco ele aqui embaixo um do outro, ó, para não aparecer. Então eu fiz tanto aqui na parte de cima, ó, quanto na parte de baixo. Eu consegui, ó, fazer o acabamento. E esse trançado aqui é o que vai me dar sustentação para eu colocar o meu pendente aqui em cima depois de pronto. Eu vou mostrar depois para vocês. E aqui embaixo, depois, para eu tirar ele daqui de dentro, eu vou tirar essa parte aqui com uma tesoura, quando ele secar. Então, essa parte aqui não vai me atrapalhar. Por quê? Eu preciso ter o buraco. Quando minha luminária ficar pronta, o buraco para enfiar minha mão para colocar a lâmpada, né? A lâmpada eu vou enfiar aqui por baixo. Então eu preciso sempre lembrar que eu tenho que ter esse buraco, tanto lá no meu lustre de bola, quanto no meu lustre do cilindro aqui, ó. Que pode ser um lustre, mas pode ser também, que nem eu falei, um abajur, né? Bom. Feito isso, eu vou deixar ele secando. Gente, eu vou contar uma coisa para vocês. Ontem eu precisava terminar a matéria. E aí eu fui lá e coloquei esse meu enroladinho aqui, ó, lá no sol. Até mandei
Fotopotássio, que é lá da Paco, que eu vou falar um pouco da Paco Elétrica. E aí eu mandei foto para ele, tava lá secando. Eu aproveitei o sol, seca rapidinho, tá? Então tá aqui, agora eu vou deixar ele secando. Eu costumo deixar ele secando, eu faço de manhã, à noitinha já tá seco, ou à tardinha já tá seco, tá? Olha aqui, a gente vai tirar o excesso daqui, ó, que sobrou do nosso... Ó, vou pôr de volta aqui, ó, no meu pote, porque é desperdício zero, né, ó. Tô pondo de volta aqui, ó. Desperdício zero de produto. Ó, certo? Vocês estão vendo que qual é a sujeira que fez? Nenhuma, vai, gente. A gente faz, às vezes, muito mais sujeira fazendo lá o macarrão, né? O biscoitinho. Ó, do que, na realidade, da própria goma endurecedora. Ó, deixa eu colocar aqui do lado. Ó, vou aproveitar antes de fechar aqui. Eu vou mostrar para vocês o que que eu faço, ó, quando eu tô gravando. Ó, vocês estão vendo que eu deixo aqui, ó, Ó, já vou lavar a minha mão, ó. Ó, tá vendo? Isso é para mostrar para vocês, ó, que o produto, ele é literalmente à base d'água, ó. Eu não preciso fazer sujeira, gente. Aquela sujeirada, ah, eu tenho que fazer. Não, esse produto, ele não espirra. Ele tem uma consistência, viscosa, assim. Ele é a viscosidade dele, ele é grossinho, então ele não espirra em lugar nenhum, não faz sujeira. Ó, deixa aqui uma toalhinha, né? E já limpo aqui, eu enxugo minha mão. E eu vou mostrar para vocês que vocês podem fazer, inclusive, com a criançada. E aí, Elisandra, tá gostando, meu amor? Jandira, tá gostando? Super tranquilo, né, ó? Ó, então, ó, já lavei minha mão, ó. Olha, gente, então não faz sujeira. Fiquem tranquilas que vocês vão fazer muita coisa legal. Olha, tem uma amiga minha que ela faz crochê, é a Diane Gonçalves. Eu não sei se alguém conhece ela, mas ela fez uma matéria usando a nossa goma endurecedora com uma toalhinha de crochê fazendo um cobre bolo. Gente, ficou a coisa mais linda. Depois entra lá no canal dela. É Diane Gonçalves, é no crochê, tá? Fica lindo, dá para fazer coisas lindas com isso, tá? Com esse produto. Com isso não, com esse produto, ó. Goma endurecedora. Eu tenho a venda baratinho lá no meu site. Entra lá, porque na Páscoa eu vendi muito. E tem poucas unidades lá, tá? Então, aproveitem. Bom, então vocês viram o que eu fiz aqui usando, né? Aquela parte do durex que vai pro lixo, tá? Então eu guardei, uni todas elas e aqui fiz o nosso molde para nossa luminária. Eu vou deixar isso aqui secando então, né? Vou colocar aqui do ladinho. Né? Vou deixar ela aqui do ladinho e vou pegar agora a que já ficou seca, ó. Outra coisa que dá para vocês fazerem, que eu vou mostrar para vocês, ó. Eu fiz aqui em cima um reforço diferente, porque eu usei, eu vou mostrar para vocês o que que eu usei, que vocês vão amar também. Eu tenho certeza que vocês vão viajar comigo nas ideias. Lembra que eu falei que eu sou muito criativa? A Cuca sempre fala isso pra mim, ó. Essa parte aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, que a gente tem. Na juta, essa parte da auréola, ó, é auréola, tá, gente? Eu fui pesquisar na internet pra ver se eu não tava falando errado, tá, ó. Que a gente, desde criança, sabe o nome, mas, né? Essa parte aqui, ó, gente, eu recorto, ó. Quer ver, ó? Essa parte aqui, eu tenho uma tia que ela tem uma confecção, ó, só pra mostrar pra vocês, ó. Eu primeiro puxo o fio, né? É que aqui tá com tinta, não sei se vai dar. Mas eu puxo um fio, ele vai ficar retinho. Será que eu consigo puxar? Vamos ver. Vou puxar aqui só para mostrar para vocês o que eu faço, ó. Eu puxo o fio, vai ficar aqui, ó, a marquinha. Aí eu venho com a tesourinha, ó, eu tiro aqui, ó. Ó. E eu vou tirar a auréola da juta, ó. Para quem não tem condição aí de comprar o fio para fazer, ó. Então vai ficar a auréola, tá vendo, ó?
Essa auréola, depois, eu vou juntando uma na outra com agulhinha mesmo, beijinha. Ó, e vai ficar assim, ó. Vai ficar um fio. Deixa eu pôr de volta aqui, que é minha juta, gente, que eu uso pra fazer os vídeos. Quem vê meus vídeos aí, ó? Vânia, Vânia Cabral, Bispa Luzinete, tá gostando? Ó, vendo? Aí, ó, eu faço um rolo, ó, um rolo dessa auréola, tá vendo, ó? Ó, eu vou até mostrar onde que minha mãe uniu, que quem fez isso, inclusive, foi minha mãe, ó, tá vendo? Aqui, aí, aqui, assim, ó, a gente une com agulhinha, ó. Então, ele vira, ó, na realidade, ele vira, ó, um fio de juta, mas um fio de juta. Uma fita, né? Na realidade, não é nem um fio de juta, ele vira um rolo de fita de juta, ó. E aí, com isso, eu consigo fazer lustre, eu consigo fazer abajur, eu consigo fazer cestinha, eu consigo fazer o que eu quiser, ó. Até eu fiz uma aqui, ó, pra mostrar pra vocês como que ela ficou depois de seca, ó. Ó, que legal que fica, ó. Eu achei muito fofo, ó. Eu usei como base a mesma coisa, ó. E duro, viu, gente? Fica uma cestinha, ó. E ainda eu coloquei a minha rendinha, ó. Eu virei e fiz um pote, tá vendo, ó? Esse pote é um pote mega hiper utilitário, ó. Dessa juta que ia praticamente lá na rua pro lixeiro, porque é o que minha tia faz, ela descarta isso aqui, ó. Isso aqui vai pro lixo. E aí dá pra você pensar que dá pra fazer com fio, com fita, fita mesmo, fita. Mais grossa, né? Tem umas fitas que não são de cetim, aquele cetim brilhante, elas são mais foscas, né? Tipo gorgurão. E aí você começa a viajar nas ideias, mas isso aqui, gente, eu achei muito legal. Aí isso aqui vai virar, ó, meu porta, ó. Olha que fofo. Meu porta-tesoura, meu porta-treco, ó. Tá vendo, ó? Meu porta-lápis. E eu nada mais fiz do que unir a juta, né? A auréola da juta tá aqui, ó, para mostrar para vocês, ó, a auréola da juta, e eu fiz esse cestinho lindo e maravilhento. Então, dá para vocês viajarem. Outra coisa legal que dá para vocês fazerem, como a gente tá na fase aí da luminária, ó, que dá para fazer? Eu até peguei aqui, ó, uma dessas lampadinhas, ó, eletrônicas aí de LED, ó, e dá para você fazer, ó, uma luminária, ó, gente, que belezinha. Olha que fofura, ó. Tá vendo? Aí, Bispa. Bispa que gosta dessas coisas, tá vendo? Tá gostando, Bispa? Vai lá então, gente. Se inscreve no meu canal, divulga meu canal, porque vai ter muita coisa legal. Ó, dura. Isso aqui tá duro, feito um pau, ó. Ó. Então, é mais uma ideia legal que eu tô trazendo pra vocês. Então, o meu porta-treco também virou uma luminária. Olha para colocar em cima. Gente, isso aqui eu comprei lá na Mansão das Artes. Eu acho que eu paguei no Natal baratinho, acho que foi R$ 2,50 cada LEDzinho desse, ó, cada lampadinha dessa, ó. E ainda decorei com a minha rendinha, ó. Tá vendo? Então dá para vocês ganharem dinheiro, gente, olha, reciclando, fazendo uma coisa tão fofa. E esse aqui eu usei, na realidade, o próprio que eu acabei jogando aqui, ó. O próprio A própria parte interna aqui, ó, eu fui juntando, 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 ó, aqui, ó. Eu fui juntando, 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 ó, ele tava aqui, ó. Ele tava aqui dentro, eu usei isso aqui como molde. Então, gente, vale a pena vocês usarem aí a reciclagem a seu favor, mas usando a sua criatividade. E eu tô aqui exatamente para fazer isso, gente, para inspirar vocês, tá? Então, muito legal ficou isso. Virou meu porta-treco aqui, ó, com a rendinha ainda, que fica linda, ó. Aqui eu usei a dourada e tá aqui, ó. Mais uma ideia legal. Bom, feito isso, ó, eu vou tirar, ó, o meu. Então, aqui na parte de cima, eu coloquei esse reforço aqui, ó, só pra deixar ele mais grossinho aqui em cima, ó. Então, eu fiz o acabamento com ele aqui na parte de cima. Mas vocês podem fazer do jeito que eu fiz. Que foi só usando. Aí, ó, eu vou puxar o meu cilindro, ó. Ó, tá vendo, ó? Vou puxar o meu cilindro. Vou guardar isso aqui como se fosse ouro, né? Ouro 18 quilates mesmo, né? Não é aquele quilate um que morde. E o saquinho plástico que eu coloquei aqui, ó, eu vou tirar, ó.
Por isso que eu falo pra vocês, ó, que não pode deixar ele muito grudado no... Porque eu vou tirar agora ele, ó, e tá pronto meu, a minha luminária. Outra coisa que eu tiro normalmente, ó, que eu acabei usando o meu... Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar a ponta da tesourinha mesmo aqui. Ó, outra coisa que eu tiro é essa película aqui, que em todos eles ficam, ó. Bem sutilzinho, ó. Ó, eu tiro aqui, ó. Tá vendo, ó? Por quê? Porque o produto fica grudadinho no saquinho plástico, ó. Então, eu só tô tirando as rebarbinhas, ó, que ficou. Ó, tá vendo? Gente, é muito fácil de fazer, hein? Eu quero ver vocês fazendo e mandando pra mim foto, ó. No meu Facebook, no meu Instagram, lá no direct. Meu e-mail tá aí. Tudo meu tá aí, gente. Eu quero ver vocês fazendo e mandando pra mim ver, ó. Lembra que eu falei, ó, na parte de baixo, que eu cruzei na parte de baixo, ó? Eu peguei a tesoura. Eu acabei tirando a tesourinha daqui porque eu lavei. Deixa eu pegar essa. Minha tesourinha. Hoje a minha ajudante... Fui lá pro feijão pra cozinhar, né? Porque é assim, deixa eu pegar aqui. Pronto. Ó. Lembra que eu falei que tinha aqui, que eu cruzei na parte de cima e na parte de baixo? Aí, antes de eu tirar, ó, você vem aqui, ó, e corta, ó, o excesso, né? Antes de você tirar, ele tava aqui, aqui eu não mostrei isso pra vocês, que eu até esqueci, ó. Mas eu venho aqui, ó, tiro o excesso de baixo pra poder desmoldar ele. Então, isso não tem problema você cruzar aqui embaixo, porque depois... Você vai usar a tesourinha pra cortar, tá? Não tem problema nenhum, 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 ó. Ó. Tá? Então, aqui a parte de baixo já ficou ok, né? Que é onde eu vou enfiar a minha mão aqui, ó. Pra colocar. E na parte de cima, eu vou colocar o meu pendente. Eu até trouxe aqui pra mostrar pra vocês, ó. Que vocês podem tanto usar o pendente, né? Que eu falei pra vocês que tem o branco e o preto. Nós vamos tirar o saco plástico daqui, porque a gente já usou. Esse fio aqui eu vou usar ele mais tarde pra terminar uma luminária que eu tô fazendo. Vamos tirar isso aqui agora. Vocês viram se fez sujeira, gente? Não, né? Não é top esse produto? Ó, deixa eu colocar aqui perto de mim. Ó, lembra que eu falei pra vocês que dá pra vocês colocarem tanto pendente, ó. Vou pegar... O branco aqui, ó, pra mostrar. Ó. Esse pendente, ele é super prático, ó. Ele já vem com essa parte da rosca. Então, eu vejo as pessoas fazendo, eu vi muitos tutoriais. E eu achei, assim, uma coisa, na realidade, até perigosa de você colocar lá bocal, preso. Se de repente superaquece lá, gente, vocês correm o risco de pegar fogo, né? Porque isso aqui, ó, é barbante, é sisal, não é um produto, um fio corta-fogo, um fio com tratamento anti-chama, né? É esse aqui, ó. Mas esse sim, ó. E ele já é preparado, ó, pra você encaixar. Então, você vai só colocar ele aqui assim, ó, e vai encaixar. E esse produto, inclusive, me chamou muito a atenção porque eu achei muito mega prático. É do pessoal lá da Paco Indústria, eu já vou ensinar, tá, pessoal? É que eu já tô, só tô mostrando aqui, ó, deixa eu abaixar até um pouquinho mais. É do pessoal lá da Paco Indústria, inclusive, não sei se eles estão aí na live, também se não tiverem não tem problema, depois eles vão assistir. Maria Barcelos, beijo, amor, bom dia. Ó, é da Paco... Materiais elétricos, ó. É meu parceirão aí de alguns anos. E agora ele veio pra ficar. É, a empresa, ela fica em Porto Ferreira. E o telefone lá, eu vou até passar, que eu até anotei aqui, ó. Fiz uma colinha, ó, gente. Eu fiz uma cola no próprio negócio, ó. O telefone lá é 19-3589-1700. Mas vocês podem entrar lá no site, que vocês vão ver quanto material eles têm pra trazer pro nosso artesanato. Porque a proposta que eu tenho com eles é exatamente essa. Trazer pro artesanato os produtos que eles têm. Gente, para e pensa. Como que eu não vou usar um produto top desse? Olha, prontinho só pra eu colocar lá no teto, ó. Olha a base que linda, ó. Tanto a branca quanto a preta, ó. Então, o site deles lá é www.pacoelétrica.com.br.
www.iluminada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 ilu
É, eu tenho um produto que chama tinta renda. Deixa eu deixar, é bom, né? Deixa eu colocar aqui, ó. Eu tenho um produto que chama tinta renda e alguns moldes de silicone, ó. Então vamos lá. Eu tenho alguns produtos, algumas cores, são 30, já são 36, 38 cores, ó. Prata. Ó. Aqui tem a renda. Ocre, aqui tem o branco, o preto, ó. E são rendas, ó, plásticas que elas ficam, ó, maleáveis, ó, elas são maleáveis, tá vendo? Então eu consigo colar isso aqui, ó, essa renda plástica lá no meu lustre, que não vai acontecer nada, por quê? Porque ela é resistente. E o mais legal é que ela é lavável. Então, se amanhã depois eu quiser lavar o meu lustre, eu posso. Quando ele encher de poeira, eu vou poder lavar, porque não vou destruir, né? E eu tenho mais de 35 cores, ó, na cartela de cores. Olha só que legal, ó. Tinta renda. São várias cores, né? Bem legal mesmo. Aqui são só tão algumas, porque não cabe todas, ó. Vendo, ó. E ainda, hoje. A gente vai usar a branca para mostrar para vocês que eu quero combinar o branco da minha renda com o branco do meu pendente, certo? Mas eu poderia brincar com qualquer cor aqui, tá, pessoal? Vai do gosto de vocês e da decoração de vocês, ó. Então, são moldes de silicone que já vem com passo a passo aqui, ó. São moldes lindos e maravilhentos, ó. Pessoal que me acompanha aí, já são 4 anos já que eu tenho esses moldes de silicone, essa tinta no mercado, ó. Aqui é um mais fundinho. Enfim, são vários modelos. Tá chegando mais. Já tô no quarto catálogo, tá indo para mais de 80 modelos. E é muito fácil de fazer. Como que é feito a renda? Bom, eu vou pegar aqui, ó, uma base só para eu apoiar aqui a minha. Vou pegar uma base de madeira, acho que de MDF, mas poderia ser um papelãozinho, poderia ser uma bandejinha de isopor. Eu vou colocar aqui, ó, o meu molde de silicone. Gente, esse, ele é uma toalhinha de crochê, ó. É fofíssimo. Essa ideia que eu tô trazendo para vocês, para colocar no nosso lustre, para colocar no nosso abajur, né? Fazendo aí uma delicadeza de crochê, ó, só que usando a tinta. Então, essa é uma tinta renda, eu tô usando o branco, ela tem um biquinho aplicador. Eu vou colocar aqui a tinta em cima do meu molde de silicone. Vou, com a ajuda de uma espátula, um cartão de crédito, não importa, ó, eu vou passar ela aqui, ó, vou preencher toda a cavidade do meu molde de silicone, ó. Não posso deixar nenhum pedacinho sem. Ó, vou preencher todo o meu molde de silicone, ó. Com a ajuda da minha espátula, eu já vou tirando aqui, ó, o excesso de um lado, já vou passando pro outro, ó. E eu não posso deixar nenhum pedacinho sem preencher, ó. Por isso que é legal o biquinho, ó. Porque eu não tenho nem desperdício, ó. Vocês estão vendo? Ó, eu não tenho nem desperdício de produto, ó. E ainda eu uso tudo, né? Olha só. E com a espátula eu já vou limpando e deixando o mínimo que eu posso de excesso no meu molde de silicone, ó. Vocês podem ver, eu até vou aproximar, gente. Eu sou apaixonada por esse molde, a toalhinha de crochê, ó, né? E eu vou deixar agora a minha tinta no meu molde secando. Então, aqui eu tô usando a cor branca. Mas poderia ser um bronze, poderia ser um cobre, poderia ser um ouro, poderia ser a cor que você quiser, que eu tenho lá à venda no meu site. Entra lá que vocês vão visualizar quanta cor linda eu tenho. É a base d'água, então já limpei a minha espátula, lembrando que a tinta não é tóxica. Então, idoso, criança, pode usar essa tinta, gente, tá? Bom. Feito isso, eu vou deixar isso aqui secando
por mais ou menos umas 4 horas. Eu faço de manhã, na hora do almoço tá seco. Eu faço depois do almoço, à noite tá seca. Mas o que eu amo mesmo fazer é fazer, eu faço à noite, que tá tudo tranquilinho. Minha cabeça já tá querendo só distrair, então aí minha distração é fazer renda. Aí no dia seguinte eu já venho limpando toda a minha o excesso da minha tinta que ficou para fora da cavidade do meu molde. Bom, aí eu vou deixar ele lá secando, ou eu consigo acelerar colocando essa base de madeira, ou de papelão, ou de bandejinha de isopor, em cima do morninho do modem lá da minha internet, ou do meu aparelho da NET, claro, ó, não importa a operadora, ela tem sempre um aparelho que fica aquele morninho, é aquele morninho que vai adiantar acelerar a minha secagem. Não posso usar soprador, que vai distorcer o meu molde e também vai alterar a propriedade do meu produto. Então, eu não posso fazer nada disso, acelerar essa secagem que não seja dessa forma. Outra coisa, uma dica bem legal, a tinta, ela é lavável, então eu posso usar isso aqui depois, essa renda, em tecido. Eu posso usar a cola pano para colar no tecido e lavar na máquina normal, tá? Lógico, com delicadeza, mas eu posso lavar normalmente o meu tecido com a minha rendinha, tá? Bom, eu vou deixar isso aqui secando, então, né? Vou pegar uma aqui que já tá seca, ó, e vocês verão que tem essas rebarbinhas, ó, da tinta que ficaram para fora da cavidade. E eu preciso limpar ela antes de eu desmoldar. Lembrando que vocês viram que eu não precisei untar, passar nada no molde. A tinta foi desenvolvida exatamente para isso, tá? Ela faz toda essa parte sem a necessidade. Eu não sei onde que eu coloquei meu álcool, peraí, que eu coloquei ele aqui do meu lado. Deixa eu pegar, que eu esqueci de pegar ele aqui, ó. Aqui na minha gaveta, deixa eu ver se tá aqui na gavetinha, porque eu dei uma limpeza aqui e tirei ele aqui do meu lado, ó. Pronto, já achei. Ó, inclusive a minha renda, olha que lindo, eu coloquei aqui, ó, porque o álcool salva vidas, né, gente? Então eu coloquei a asinha do anjo, eu fiz aqui no Gold Rosé, ó. Ó, eu vou umedecer. Plasvale, obrigada aí, viu, do envio do material. Ó, eu vou umedecer meu paninho com álcool. Esse álcool é aquele 70, que agora a gente pode usar, né? Que tem em casa, ó. E eu tô fazendo a remoção, ó, do excesso, ó, que ficou pra fora do meu molde de silicone. Quando eu faço isso, eu já tô tirando todas a parte que ficou de rebarbinha, ó, pra fora da minha rendinha, tá vendo, ó? Principalmente aonde ficam os buraquinhos, ó, do crochêzinho, né? Da renda, tá vendo aqui no miolinho, ó? Vou limpar, vocês vão ver, ó. Não precisa ter medo, não, que não vai estragar, viu, gente? Porque a tinta, ela se transformou numa renda plástica. Ó, eu vou fazer aqui que eu tenho apoio e depois eu vou mostrar pra vocês. E conforme eu vou fazendo isso, a minha tinta já vai secando. É, já vai limpando, perdão. Eu já vou limpando não só a rendinha, quanto o molde de silicone, ó. Gente, se vocês pegarem aí ao longo de todos esses anos, vocês verão que eu sempre faço e falo a mesma coisa. Então, não tem segredo. Não existe segredo para fazer isso. Eu falo que se todo mundo fizer para o outro aquilo que gostaria que fizesse para si mesmo, o mundo seria muito melhor, né? Não ensinem coisa errada, sabe? Ensinem só o que dá certo. Porque tem pessoas ali assistindo a sua aula. Não importa se é na TV, na internet, não importa. A gente ensina correto. A pessoa tá ali aprendendo, né? Ó, ó, tá vendo? Eu vou mostrar pra vocês como ficou limpinho, ó. Olha, agora tá bem limpinho mesmo, tá vendo? Ó, limpei tudo, ó, só com paninho e álcool. Bom, vou deixar isso aqui do meu lado, né? E agora eu venho para a parte mais legal da minha técnica, uhul! Ó, que é tirar, ó, a rendinha do molde, ó. Tô desmoldando. Olha, gente, que delícia! Olha isso! Olha isso!
para você fazer o que quiser com essa renda plástica. Vou amassar ela aqui para mostrar para vocês, ó. Tô apertando ela, ó. Tô apertando. Virou um nada, ó. E agora eu venho aqui e mostro para vocês, ó, que eu não tô inventando, eu não tô mentindo, ó. É uma renda plástica. Legal, né? Ó, e essa renda plástica a gente vai colar, ó. Eu trouxe mais outras aqui, mais outros modelinhos, ó. Olha esse, gente, a delicadeza. Esse. Tô tirando mais, todas elas eu deixei para tirar juntinho com vocês, ó. Eu só limpei ontem à noite, ó. Ó. Olha, gente, essa que linda, ó. Gente, a parte mais gostosa é a parte que eu tô desmoldando a minha renda, ó. Acho que eu já tirei todas, porque eu já tirei e deixei prontinho, ó. Olha quantos modelos eu tenho, ó. Um mais lindo que o outro, ó. Vários, vários, vários. Bom, feito isso, eu vou pegar agora o meu lustre, né? A minha luminária, ó, que poderia ser lá a base. E vou colar ela. Qual é a cola que eu uso para fazer isso, gente? Eu uso a cola que eu até peguei aqui, ó. Coloquei aqui não vi, ó. Eu vou usar, para colar rapidamente, eu vou usar a cola universal da Gliarte, ó. Então, eu vou passar aqui, ó. Eu venho primeiro, eu venho, quero saber onde é que eu vou colocar, ó. Eu vou colando as rendinhas aqui, então. Ó, eu vou passar aqui no miolinho, vou passar aqui nas laterais, ó. Gente, essa parte, ó, essa luminária. Vai ficar tão linda, gente, que depois eu vou tentar colocar ela lá em cima no meu ateliê, ó. Aí eu venho aqui, ó, e vou colando, ó. Olha que lindo, gente, ó. E eu achei que o branco na juta, né, no fio de sisal, ele deu um charme a mais, sabe? Ele deu um charme extra, ó. Aí eu venho aqui e vou colando. Vendo? E eu vou brincando de decorar. Vou colocar mais uma aqui. Ó, super fácil, né, gente? Me fala se tem alguma dificuldade em fazer isso, gente. Não, por favor, né? E você pode fazer do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui, você pode fazer. Vamos pôr lá mais para baixinho assim, ó. E vai enchendo de rendinha, ó. Vou enchendo de rendinha e depois eu vou colocar lá em cima. Ou então isso aqui ia virar uma base de abajur. Gente, olha só que lindo que ficou isso, né? E aí dá para brincar com várias cores, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó, o preto. Imagina fazer a base preta. Vamos virar aqui, ó, só para vocês verem, ó. Uma base preta com a renda preta, ó. Aí vocês vão combinandinho com ela. Lembrando que esse pendente eu tenho à venda lá no meu site, ó. Ele já vem preparadíssimo, ó. Só para você colocar. Super mega fácil, tranquilo, ó. Deixa eu até mostrar novamente. Vou tirar ela daqui. Vamos deixar ela aqui, ó. Igual o que eu fiz aqui do lado, ó. Tá vendo? Tem essa parte que vai lá em cima no teto, né? Isso aqui é só ligar lá no fio. E essa parte aqui já tá prontinha para você pendurar. Ó, é super mega fácil. Olha que fina, gente, ó. Prontinha para você colocar onde você quiser, né? Vai ficar lindo lá num cantinho. Já imaginou isso aqui? Esse pendente em cima de uma mesinha no canto da sala? Olha. Olha que lindo que vai ficar. Eu só não vou ligar a luz aqui porque ela acaba deixando a iluminação, estoura a iluminação da câmera. Mas olha que lindo, ó. Eu vou mostrar para vocês esse, ó, que eu fiz usando os outros modelos, né? E ainda tem esse aqui que eu fiz redondinho, ó. Se vocês quiserem depois, eu vou fazer essa matéria também, ó, ensinando vocês a fazerem esse daqui, ó. Esse daqui eu já fiz usando já o fio, ó. Vou até aproximar, ó. Um branco e um preto. Esse aqui foi barbante, tá? Olha só, e aqui eu usei o preto. Legal, né?
Ai, gente, eu tô apaixonada, porque assim, é uma coisa super mega fácil para fazer. Vocês viram aí quanto tempo eu gastei para fazer? Foi muito fácil, tudo é fácil. Eu gosto de ensinar porque eu sou ansiosa. Eu gosto de ensinar as coisas aí rápidas e práticas para vocês. Então vamos lá de novo. Se alguém tiver interesse em comprar mais material, né? De repente a pessoa se animou aí em querer fazer essa técnica. Eu vou passar o contato, olha, é da Paco Indústria, é a Paco Elétrica. A empresa fica em Porto Ferreira. Deixa eu ver se alguém tá com alguma dúvida, ó. Maria Barcelos, Cuca Marques, que lindeza. Você gostou, Cuca? Ficou lindo, né, amiga? A Jandira, ó. A Andressa Geraldino. Mercedes Dallaglio. Oi, tia, tudo bom? É minha tia lá de Poços de Caldas. Um beijo aí para Poços de Caldas, gente. A Zilda Carvalho. Zilda, você tá assistindo e descascando alho? Ai, amiga, é assim mesmo. E também a gente faz isso. Andressa Geraldino. Gente, encantada aqui. Sandra, você é top. Obrigada. Quanto posso vender, gente? Ó. Esse pendente aqui, ele sai lá no meu site mais ou menos por um. Não lembro direito se era 17, 18, eu não lembro de verdade. Mas você consegue vender esse pendente aqui, ó. Literalmente, de verdade, gente, por pelo menos uns R$ 90. Pode cobrar, pode, porque ele é totalmente artesanal. Você não só fez artesanalmente a parte da cúpula, né, da luminária em si. Mas como também fez as rendas, entendeu? É, tem a tinta renda à venda lá. Tem também a goma endurecedora que tem à venda lá, olha. Tá aqui, ó. Goma endurecedora que tá à venda lá no meu site. Se não me engano, isso aqui, ó, tá custando acho que R$ 13,90. Super mega barato, ou R$ 14,90, eu não lembro direito. Mas um pote desse, eu fiz quatro, ó. Eu fiz três redondinho, três cilindros e uma bola. Então, eu fiz quatro. Você imagina que isso aqui custa R$ 14, R$ 15. Quanto que você não vai aproveitar? E vocês viram que eu não faço sujeira e eu sou super mega econômica. E vocês viram que eu ensinei a técnica para você não desperdiçar produto. Então, vale a pena comprar o material, tá, gente? Bom, é muito lindo. É de apaixonar. Eu também, ó. Tô apaixonada pelos meus lustres, gente. Pelos meus abajurzinhos, gente. Eu vou depois tentar pendurar eles. E vou tirar foto dele, assim, sabe? Pra mostrar pra vocês como ele ficou lindo, gente. Muito, muito mesmo. Então, voltando lá, ó. Primeiro, ó, Paco Indústria lá, Paco Elétrica. Vou passar o contato de vocês. Para vocês que é aqui, ó, deixa eu pegar, tá aqui, ó. O site é www.com.br, não, www.pacoelétrica.com.br. O telefone deles lá é o 019-3589-1700. É, vocês podem ligar lá, porque eu não sei a venda mínima, não sei essa parte de vendas, mas vocês entrem em contato lá com eles. Eu tenho à venda esse material lá no meu site, baratinho, porque como tem venda mínima lá, às vezes vocês não conseguem comprar pouco. Mas tem à venda lá no meu site, que eu vou estar sempre repondo com eles. Vale a pena vocês adquirirem. Tem mais de 300, eles têm mais de 300 produtos em linha nessa empresa. Entra no site deles para vocês verem quanta coisa legal tem lá, né? Dá para vocês brincarem muito com as ideias de tentar levar o artesanato que eu falo, que vai da criatividade de cada um. E eu quero levar a Paco Indústria, que aí é Paco Elétrica, para o ramo do artesanato. Nosso segmento tem muita coisa que eu vi lá que dá para usar. Isso é só o início, é só o começo. E eu gostaria também de agradecer o pessoal da Gliarte. Gente, nos sigam lá nas nossas redes sociais, que é o www.gliarte.com.br. É, nas redes sociais, todas: Facebook, Instagram e o canal do YouTube, todas. Agora tem também os meus, que o meu canal do YouTube vai ter muita novidade, muitos vídeos rápidos. Todos os vídeos que eu estarei postando lá são exatamente como esse. São vídeos criativos. Vamos subir aqui agora. São vídeos criativos que eu tento levar para vocês,
criatividade para inspirá-los, para que vocês possam fazer coisas diferenciadas, para fazer da sua venda de artesanato diferente. Quando eu dei palestra no Sebrae sobre empreendedorismo, eu sempre falava isso. Agora não tem mais palestra porque a gente não se reúne mais, mas a gente vai voltar aí com as palestras. Eu sempre falei isso, gente, tudo que é diferente é vendável. Olha, nós acabamos de fazer isso, gente, olha que lindo, olha o parzinho, olha que fofo que fica isso aqui, ó, em cima de uma mesa de jantar, em cima de um cantinho lá do seu ateliê ou da sua sala. Gente, isso é muito lindo, olha isso, olha a delicadeza, olha aqui. Então, assim, eu tento trazer para vocês novidades, ideias para inspirá-los, porque tudo que inspira a gente viaja naquela ideia, porque às vezes a gente está tão desgastada que a gente às vezes falta uma ideia, e quando você vê aquela ideia, você fala, não, Deus nesse momento me trouxe até ela, porque é isso que eu queria fazer, entendeu? Então, ó, pensa, gente, a gente é instrumento, as artesãs são instrumento para vocês, para ajudar vocês a ganhar um dinheirinho extra, fazer disso sua profissão, como eu fiz da minha ao longo de todos esses anos. Quem me acompanha sabe que eu fui protética, dei baixa no meu CRO para me dedicar ao artesanato, gente. Como que isso não vai dar retorno para vocês? Com certeza, se não tiver retorno financeiro, tem retorno emocional, tem retorno psicológico. Gente, eu sou tão feliz quando eu crio alguma coisa, eu já quero logo correr, sou muito ansiosa, então eu já quero correr mostrar para vocês lá o meu Instagram. Antes eu botava foto, agora nem foto eu gosto de pôr mais, eu gosto mais é de pôr o videozinho lá de 15 segundos para vocês. Olha isso aqui que lindo, ó. Isso aqui eu fiz de CD, vou mostrar para vocês, ó. Isso aqui eu fiz com CD e o meu, ó, e a minha rendinha. Essa mesma rendinha que a gente usou hoje aqui, ó. Olha, a mesma rendinha que nós usamos hoje aqui para fazer o branco, aqui eu usei o dourado, ó, ouro velho. Olha que lindo, isso aqui eu fiz de CD juta, ó. Olha que fofucho, né? Olha aí para você ganhar um dinheirinho. Outra coisa aqui, ó, que eu fiz, que eu vou ensinar ainda para vocês, ó, usando o vidro glitter, ó. Isso aqui, ó, é uma mandalinha. Olha que lindo, ó. A minha rendinha tá lá dentro. Ops, estourou, ó. Ó, a minha rendinha tá lá dentro. Olha que coisa mais linda. Eu quero ensinar vocês a fazerem isso. Vai ser aí num próximo vídeo, numa próxima live. Olha que lindo, olha aqui atrás, quantas eu tenho de ideia. Vou mostrar para vocês, ó, inspirar vocês mais um pouquinho, ó. Essa daqui, ó, que eu pus aqui na corrente, ó. Eu vendi muito no meu stand da Mega Artesanal aí de 2 anos atrás, antes da pandemia, eu vendi muito, ó. Essa renda aqui, ó, que tá aqui, ó, aqui dentro da minha mandalinha, ó. Ela é parecida com essa daqui, ó, que tá aqui, ó. Ó, tá vendo essa aqui grandona, ó? Branca, ó. É uma dessa daqui, ó, só que é um outro modelinho. Olha quantos modelinhos. Então, essa eu trouxe aqui pro meu lustre, né? Agora, esse daqui, deixa eu levantar aqui, ó. Agora, esse daqui eu coloquei dentro do vidro glitter, vidro gliarte. E se vocês observarem, ó, tem, ó. Gente, quem que não compra uma mandalinha dessa, ó, de presente, de lembrancinha de aniversário, lembrancinha de casamento, lembrancinha de qualquer coisa. Ó, super mega fácil, a gente faz usando, sabe o quê, ó? Tampinha de pote descartável. Então, gente, eu gosto de inspirar vocês, eu quero inspirar vocês. As minhas latas que fazem tanto sucesso, e eu gosto de inspirar vocês. Olha aqui, gente, que coisa mais linda. Olha aqui, que belezinha. Já tem live disso, já tem vídeo disso. Então, assim, a inspiração a gente vai passando para vocês, né? A gente recebe essas inspirações e vai passando para vocês. Porque eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu tenho certeza que vão de encontro com aquilo que vocês querem fazer. Então, ó, de verdade, tem muita ideia legal que eu quero inspirar vocês. E vem muita coisa legal mesmo.
Se inscrevam lá no meu canal, que é Artesanato com Eli Tanelli, que vai ter muita coisa top, tá? E eu gostaria de mandar um beijo para todas. Deixa eu só ler mais alguns recadinhos. A Zilda, meia renda, super fácil. Viu que fácil, ô Zilda? Jandira, estou assistindo e preparando almoço. Aqui também, viu? Minha mãe tá lá na cozinha preparando almoço para nós. Estou assistindo descascando o alho. A Zilda falou, né? A Sandra, você é top, obrigado. A Elias Santos Rodrigues, eu já falei, dá para vender por uns R$ 90. É, a Sandra, a Andressa Geraldino, é de se apaixonar, a Fabiane Ferrari, a Soraya Carolina, a Jandira, gente, de verdade, do fundo do meu coração, eu amei vocês estarem aqui comigo, amei aí o pessoal da Paco, minha parceirona aí, o pessoal da Gliarte também, ó, muito beijo, muito amor para todos, desejo aí que vocês tenham uma semana abençoada. Que a gente se cuide, porque o momento não é de ficar pra rua. Você vai e volta logo. Chegou, já meio que toma banho de álcool em gel, vai direto pro chuveiro, lava, pra depois ter contato com a criançada, com os idosos. É cuidado. Isso a gente fazia lá atrás e de repente a gente se esqueceu disso. Então, gente, por favor, se cuidem. Se cuidem, porque a gente tendo saúde, a gente consegue tudo. A gente tem tudo na vida. Saúde é o mais importante hoje, tá? Não é o dinheiro, não é as relações pessoais, é a saúde. Então, eu desejo para vocês uma semana maravilhosa. Nós estamos só começando a semana. Desejo a vocês uma chuva de bênção aí para vocês, tá? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Me sigam nas redes sociais e a gente vai estar junto toda semana aqui. Eu faça chuva, faça sol, eu estarei com vocês aqui toda semana no meu canal e aqui, principalmente aqui no meu Facebook, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus. Vamos ver se tem mais algum recadinho. Acho que o pessoal foi fazer almoço, né? Dar continuidade aí nos almoços. Tem live de renda. No vidro líquido? Tem, vai ter, Lenice. Eu vou ensinar vocês a fazerem no vidro líquido essa mandala aqui, ó. Quero ensinar a fazer a renda e colocar na mandalinha, ó. Vai ter sim uma live usando isso, tá bom? Esse produto. Eu espero que vocês tenham de verdade uma semana abençoada. Um beijo, fiquem com Deus e até semana que vem, hein? Um beijo!